Após as fortes chuvas dos últimos dias, com um acumulado de 102 milímetros, o rio Ubajara, que atravessa Frecheirinho, destruiu parte de uma passagem molhada no trecho que liga o centro da cidade à comunidade rural de Barreiro. A enchente elevou parte do piso de concreto, formando uma enorme cratera sob a água. Este motociclista arriscou passar pelo local e encontrou bastante dificuldade. A enchente foi grande que houve cerca arrancada e uma plantação de milho foi arrastada. Caso ocorra uma nova enchente, é possível que a ponte se divida ao meio, pois mais da metade encontra-se danificada.